A gente mereceu a vitória, buscou o gol da vitória até o último lance do jogo e graças a Deus saiu. A equipe está de parabéns pela luta, pela entrega, apesar dessa luta que está sendo a sequência com lesões, suspensões, a gente está conseguindo pontuar bastante e isso me deixa muito feliz. A gente tem um objetivo, né, de sair o quanto antes de perto da zona de rebaixamento, isso a gente está conseguindo a cada rodada. Acho que tem número mágico, né, contra o rebaixamento, que seria, ao meu ver, pelo nível que está a tabela, os 43, 44 pontos. Nós vamos lutar para chegar nesse nível e depois ver como é que está o campeonato. Tivemos que ter um jogo de paciência, até pela campanha que a gente vem fazendo. O adversário, mesmo jogando em casa, baixou muito as linhas, né? Trabalhou praticamente meio campo para trás, ocupando bem os espaços. E isso no início do jogo dificultou muito nossas ações. Mas serve de experiência também, porque é sinal que a gente está se fazendo ser respeitado e temos que crescer dentro dessa característica de jogo também. Mas a equipe está de parabéns, soube trabalhar bem a bola, soube achar o primeiro gol. Depois deu uma queda mesmo no final do primeiro tempo e tomamos um empate, mas soubemos lidar bem com o segundo tempo, controlar a maior parte das ações do segundo tempo e conquistar a vitória. Não, o Marco entrou por dentro, fez o tripé com o Shoa e com o Arthur, né? A gente sustentou a maneira que a gente vem jogando. Usamos o Tocantins no segundo tempo aberto, mas com as movimentações, às vezes ele está por dentro, às vezes ele está por fora. Acho que talvez isso possa ter confundido, mas a equipe está de parabéns. Hoje demonstra muito o nosso trabalho do dia a dia, porque são vários atletas que não vêm jogando e jogaram. São meninos que entraram, como o Varley, o Ronald. Demonstra muito bem o nosso trabalho do dia a dia, o que a gente está construindo, não só para curto prazo, como nós estamos conseguindo os pontos, mas também a médio e longo prazo para o clube ficar cada vez mais forte. O jogo, como eu disse, um adversário que resolveu jogar em cima do nosso erro. Era um jogo de inteligência, de você trabalhar a bola e ir achando os espaços. Nos criaram dificuldade nesse sentido. Depois que achamos o gol, eu achei que a gente parou de ser um pouco agressivo no primeiro tempo, quis controlar de outra maneira o jogo e acabou tomando o gol de empate. Segundo tempo voltamos a ser agressivos, voltamos a buscar a vitória e merecemos essa vitória, tanto que a equipe lutou até o final. Questão de lesão, suspensão, a cada partida você perder atletas não é fácil, mas é agora que a gente tem que mostrar a força do grupo, a gente tem que arrumar um jeito para continuar pontuando. São situações que acontecem, principalmente em sequências assim, grandes, né, de a cada 3 dias jogar vários jogos. E também tem a situação da gente pegar o carro andando, como dizem, né, com o campeonato já em andamento e implementar uma maneira de jogar, uma intensidade maior. Enfim, tudo isso pesa, a logística nossa também não é fácil, mas tudo isso a gente está conseguindo superar. E vai conseguir superar com muito empenho, muita dedicação, como é de todos dentro do clube, como é dos atletas, diretoria, enfim. A gente está unido para tornar o Remo cada vez mais forte num ano tão importante para o clube.